Senhor ressuscitou e fez brilhar sobre nós a sua luz. Ele que nos remiu com o seu sangue, o Senhor ressuscitou. Aleluia! Cristo ressuscitado dos mortos já não pode morrer. A morte já não tem domínio sobre ele. O Senhor ressuscitou e fez brilhar sobre nós a sua luz. Ele que nos remiu com o seu sangue. O Senhor ressuscitou. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de Nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. É porque o Senhor ressuscitou que nós estamos reunidos para celebrar a Santa Missa, sacramento no qual a Igreja celebra o mistério pascal do Senhor, a sua morte e ressurreição. Vamos dispor o coração para celebrarmos dignamente a Santa Missa, reconhecendo com humildade que somos pecadores. Sois o eterno sacerdote da nova aliança, tende misericórdia. Senhor, misericórdia. Senhor, misericórdia. Cristo, que nos edificais como pedras vivas do templo santo de Deus, tende misericórdia. Cristo, misericórdia. Cristo, misericórdia. Nos tornais concidadãos dos santos no reino dos céus, tende misericórdia. Senhor, misericórdia. Senhor, misericórdia. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa as nossas culpas e nos conduz à vida eterna. Oremos. Senhor nosso Deus, vida dos fiéis, glória dos humildes e felicidade dos justos, ouvi as súplicas do vosso povo e saciai com a abundância dos vossos dons os que têm sede das vossas promessas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Leitura dos Atos dos Apóstolos.
Naqueles dias, a palavra de Deus crescia e multiplicava-se. Depois de Barnabé e Saulo cumprirem a sua missão, voltaram de Jerusalém, trazendo consigo João, que tinha o sobrenome de Marcos. Na igreja de Antioquia havia profetas e doutores: Simeão, chamado o Negro, Lúcio de Cirene, Manaã, irmão Colasso do tétrarca de Herodes, e Saulo. Estando eles a celebrar o culto do Senhor e a jejuar, disse-lhes o Espírito Santo: Separai Barnabé e Saulo para o trabalho a que os chamei. Então, depois de terem jejuado e orado, impuseram-lhe as mãos e deixaram-nos partir. Enviados pelo Espírito Santo, Barnabé e Saulo desceram a Cilícia e de lá navegaram para Chipre. Tendo chegado a Salamina, começaram a anunciar a palavra de Deus nas sinagogas dos judeus. Palavra do Senhor. Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Deus se compadeça de nós e nos dê a sua bênção. Resplandeça sobre nós a luz do seu rosto. Na terra se conhecerão os vossos caminhos, e entre os povos a vossa salvação. Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Alegrem-se, exultem as nações, porque julgais os povos com justiça e governais as nações sobre a terra. Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Os povos vos louvem, ó Deus. Todos os povos vos louvem. Deus nos dê a sua bênção e chegue o seu louvor aos confins da terra. Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Louvado sejais, Senhor,
povos de toda a terra. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus disse em alta voz: quem acredita em mim, não é em mim que acredita, mas naquele que me enviou. E quem me vê, vê aquele que me enviou. Eu vim ao mundo como luz, para que todo aquele que acredita em mim não fique nas trevas. Se alguém ouvir as minhas palavras e não as guardar, não sou eu que o julgo, porque não vim para julgar o mundo, mas para o salvar. Quem me rejeita e não acolhe as minhas palavras, tem quem o julgue. A palavra que anunciei o julgará no último dia. Porque eu não falei por mim próprio. O Pai que me enviou é que determinou o que havia de dizer e anunciar. E eu sei que o seu mandamento é vida eterna. Portanto, as palavras que eu digo, digo-as como o Pai me as disse a mim. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Tanto a primeira leitura como o Evangelho levam-me a meditar sobre a missão. Que luz nos oferecem, tanto a primeira leitura como o Evangelho, sobre a missão. Começando pela primeira leitura, nós vemos que a palavra de Deus é anunciada cada vez mais longe pela Igreja nascente. E não é apenas uma pessoa isolada que o faz. Barnabé e Saulo fazem juntos e agora trazem com eles João Marcos, que virá a escrever o Evangelho de São Marcos. É em comunhão, em equipa, em comunidade que eles realizam a missão. E essa missão não são eles que a dão a si mesmos. Essa missão é recebida no contexto mais amplo da comunidade cristã. Reparem que eles estão a celebrar o culto, portanto em oração, e a jejuar, a comunidade. E é quando a comunidade está assim reunida em oração e em jejum que a missão é confiada
a Barnabé e Paulo. Estando eles a celebrar o culto do Senhor e a jejuar, disse-lhes o Espírito Santo: separai Barnabé e Saulo para o trabalho a que os chamei. Não é também a comunidade só por si que dá a missão. A eleição, a escolha dos enviados, não é uma escolha democraticamente feita pela comunidade. Quem escolhe para enviar em missão é Deus. Estando eles a celebrar o culto, disse-lhes o Espírito Santo. Portanto, é Deus, pela ação do seu Espírito, que indica à comunidade que são aqueles e não outros, os escolhidos para irem mais longe, anunciar a palavra da salvação, o Evangelho de Jesus Cristo. A comunidade confirma, discerne, porque também não são eles sozinhos que dizem o Espírito Santo é que nos mandou. Não, a comunidade vai confirmar essa eleição, vai discernir e confirmar essa eleição. Depois de terem jejuado e orado, impuseram-lhes as mãos e deixaram-nos partir. Este impor das mãos significa esta confirmação por parte da comunidade de que eles são enviados por Deus, pelo Espírito Santo, em missão. Então, meus irmãos, todos nós na Igreja somos chamados a participar, uns de um modo, outros de outro, na missão que o Senhor confiou a toda a Igreja, na pessoa dos apóstolos. Mas precisamos de viver a missão com um sentido de comunhão. É na comunhão com a Igreja que eu vivo a missão. Mesmo que me seja atribuído uma missão muito particular, essa missão não sou eu que me dou a mim mesmo, é Deus que me dá, mas esse envio que Deus me faz é confirmado pela comunidade. E eu nunca posso esquecer-me que não falo em nome próprio, mas em nome da comunidade e, em última instância, em nome de Deus. A missão vive-se com este sentido de comunhão. Nasce na comunhão da Igreja, nasce na comunhão do apóstolo com Deus, com Cristo, com o Espírito Santo. E edifica a comunhão do reino de Deus. A missão é sempre algo que se vive na comunhão com Cristo que envia, com a Igreja que confirma esse envio e leva a construir a comunhão do reino de Deus. Não faz sentido, portanto, que nas nossas comunidades cristãs surjam rivalidades entre pessoas, entre grupos, como se fossem concorrentes uns dos outros. Isso só mostra que não estamos tão empenhados em anunciar o Senhor Jesus, mas mais empenhados em mostrar que somos habilidosos e capazes de fazer coisas. E isso não interessa. Isso não edifica verdadeiramente o reino de Deus. O que edifica o reino de Deus é a consciência de que vivo a missão não para me autoafirmar, mas para ajudar aqueles a quem eu sou enviado a abrirem o coração à fé em Jesus Cristo. O apóstolo, e todos somos enviados, todos somos apóstolos, todos somos missionários, pelo facto de sermos membros do corpo místico de Cristo, que é a Igreja, o apóstolo é aquele que vive com a consciência de ser enviado não para procurar a sua honra, a sua glória, nem o aplauso humano, mas para realizar a obra que Deus confiou à Igreja de continuar no mundo a missão de Jesus. Mas reparem, é num clima de oração e jejum que a Igreja vive a missão. Não é possível viver a missão com autenticidade sem esta
vida de oração e de jejum, que acompanha muitas vezes, ou pode acompanhar a oração, e o jejum pode também ser praticado de diversos modos. Sem isto, perdemos a nossa relação com o Senhor que nos envia. É na oração. E neste ano, estamos particularmente atentos a esta dimensão da oração, como encontro com o Senhor, para que seja a partir dele, da experiência de fé e de amor que temos na comunhão, na relação pessoal com ele e também comunitária, que nós podemos realmente viver a nossa fé e dar testemunho dessa mesma fé. No Evangelho, reparem, o próprio Jesus, que é o enviado por excelência do Pai, que é o missionário por excelência, que é o apóstolo por excelência, diz: quem acredita em mim, não é em mim que acredita, mas naquele que me enviou. Como enviado do Pai, Jesus fala sempre em referência ao Pai. Nunca é só em seu nome. E ele vai ao ponto de dizer: quem me vê, vê aquele que me enviou. Ele é, digamos, o embaixador do Pai junto de nós. Ele vem até nós, não à procura diretamente dos seus interesses, mas dos interesses do Pai. Não sabias que devia estar na casa do meu Pai? Foi o que ele disse a São José e a Nossa Senhora quando aflitos o procuraram, quando ele ficou aos 12 anos para trás no templo, em vez de ter ido com a caravana de regresso a Nazaré. E reparem, Jesus também vai dizer depois: aquilo que eu falo, aquilo que eu comunico, foi o que eu ouvi do Pai. Então esta comunhão profunda de Jesus com o Pai, que o leva a ser presença do Pai. Quem me vê, vê o Pai. E nele isto é de tal maneira forte e único, porque ele é o Filho de Deus, Deus com o Pai. Mas também nós, como missionários, como enviados de Deus, deveríamos poder dizer: quem me vê, vê Jesus. E como? No meu modo de estar, no meu modo de falar, no meu modo de pensar, no meu modo de agir. Eu devia ser um reflexo vivo de Jesus. Eu devia comunicar-me não a mim, mas a ele. Os outros deveriam encontrar-se, não tanto com a minha pessoa, mas com a pessoa de Jesus. Quem me vê, vê o Pai. Aquilo que eu anuncio não devem ser as minhas sábias ideias, por muito sábias humanamente que elas sejam. Porque a sabedoria humana de nada adianta para a construção do reino de Deus, se lhe faltar a sabedoria de Deus. As palavras que nós temos que anunciar ao nosso mundo não são as nossas ideias, não são as nossas palavras, por muito brilhantes que possam ser, mas a palavra viva do Deus vivo, Jesus. É essa a palavra que primeiro somos chamados a comunicar, através do testemunho que dele ficou nas Sagradas Escrituras. Que o Senhor a todos nos conceda verdadeiramente ser homens e mulheres que dão testemunho, que anunciam a boa nova do Senhor ressuscitado. Irmãos e irmãs, quando a Igreja celebrava a liturgia, o Espírito Santo chamou Paulo e Barnabé para a sua primeira grande obra evangelizadora. Oremos para que sim aconteça ainda hoje, como outros, dizendo: ouvi-nos, Senhor.
com os catecúmenos e fiéis que acreditam em Jesus Cristo, com os diáconos permanentes que o servem noite e dia, e com os habitantes das aldeias e cidades que o recebem, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Com os jovens de hoje, que são grandes amigos de Jesus, com aqueles e aquelas que deixam tudo para o seguir, e com os que anunciam, entusiasmados, o seu reino, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Com os homens que são tocados pela sabedoria de Jesus, com aqueles que a admiração pelos seus prodígios passam a fé, e com todos os que desde a infância o adoram como Deus, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Com aqueles a quem o Espírito ensina que Deus é o Senhor, com os que fazem o mal, mas reconhecem o seu pecado, e com os que confiam na misericórdia do Eterno, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Com aqueles a quem a palavra ilumina como lâmpada, com os que renunciam às promessas vãs de Satanás, e com os que são arautos da esperança que não engana, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Senhor nosso Deus, reanimai a fé dos mensageiros de hoje, que receberam a imposição das mãos. Por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos e irmãs, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Senhor nosso Deus, que pela admirável permuta de dons neste sacrifício nos fazeis participar na comunhão convosco, único e sumo bem, concedei-nos que, conhecendo a vossa verdade, demos testemunho dela na prática das boas obras. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus.
Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação que sempre vos louvemos, mas com maior solenidade neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Porque, vencendo a antiga corrupção do pecado, renovou o universo decaído e restaurou o género humano na sua integridade original. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra e com os anjos e todos os coros celestes proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, e todas as criaturas cantam os vossos louvores. Porque dais a vida e santificais todas as coisas, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, com o poder do Espírito Santo, e não cessais de reunir para vós um povo que de um extremo ao outro da terra vos ofereça uma oblação pura. Humildemente vos suplicamos, Senhor, santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão, dando graças, vos bendisse, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, vos bendisse e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, e esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos, em ação de graças, este sacrifício vivo e santo. Olhai benignamente para a oblação da vossa Igreja, vede nela a vítima que nos reconciliou convosco
e fazei que, alimentando-nos do corpo e sangue do vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma oferenda permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna, em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires, São Francisco e Santa Jacinta Marto, e todos os santos, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício da reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade ao longo da sua peregrinação na terra. Com o vosso servo, o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os bispos e ministros sagrados e todo o povo por vós redimido. Atendei benignamente às preces desta família que vos dignastes reunir na vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos e de todos os que morreram na vossa amizade. Acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos, para vivermos com eles eternamente na vossa glória, por nosso Senhor Jesus Cristo. Por ele concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Movidos pelo Espírito Santo, ousamos dizer com gratidão e fé, como Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de do mundo. Dai-nos a
disse a seus convidados para a ceia do Senhor: Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Pastor, nada me falta. Fazeis-me repousar em verdes prados. Levais-me até às águas refrescantes. E assim fortaleceis a minha alma. Pelos caminhos retos me guiais, levado pelo amor ao vosso nome. Mesmo passando os vales mais sombrios, nada receio, pois estais comigo. De água viva nos conduz.
Cantai ao Senhor um cântico novo, cantai ao Senhor terra inteira, cantai ao Senhor, bendizai o seu nome. Senhor, tu és a luz que ilumina a terra inteira, tu Oremos. Protegei, Senhor, o vosso povo, que saciastes nestes divinos mistérios e fazei-nos passar da antiga condição do pecado à vida nova da graça, por Cristo nosso Senhor. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Ahora bendigo los objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos, e fazei que, levando consigo
estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Na oração de coleta, que dá o tom, o espírito à celebração, nós rezávamos: Senhor nosso Deus, vida dos fiéis, glória dos humildes e felicidade dos justos, que realmente o Senhor Jesus seja a nossa vida, a nossa glória e a fonte da nossa felicidade. A todos desejo a continuação de um muito bom dia, incluindo aqueles que nos acompanharam através da Canção Nova e aos que estáis aqui como peregrinos no santuário, a continuação de uma boa e santa peregrinação. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Faz com